Fala galera, Rodrigo na área, HB20 1.6, automático de 4 marchas, Copa do Mundo 2014, modelo 2015, na área também. Radar reportado à frente. Vamos para sair aqui do bairro do Ipiranga e vamos para Alphaville, localidade distante 35 km. 35 quilômetros de distância de onde estou. E tempo de trajeto 1 hora e 5 minutos. Isso significa que eu vou me atrasar 5 minutos. Acho que é isso. Eu tenho que chegar 16h30. O tempo estimado está 16h41. Ou seja, agora nós vamos no modo high speed com gasolina. 7,7 km por litro, melhorou um pouco o consumo. A tendência é melhorar, porque eu tô andando mais com o carro, né? Nossa, eu nem prendi minha roupa aqui direito. Tô todo maltrapilho para a reunião. Tia, hoje não consigo te esperar. Me desculpa. Radarzinho a 40 km por hora. Espero não pegar aquele trânsito monstro na Avenida dos Bandeirantes, que é lamentável a demora. Vamos ver se o cara deixa eu entrar aqui. Tem uma calçada aí. Deixa eu entrar aqui, tio. Isso. Então estamos com 7,7 km por litro. O carro ficou bom, bem gostoso depois da última intervenção cirúrgica nos pneus e na suspensão, ali só no rolamento dos amortecedores, que era algo que a outra oficina tinha estragado. Para você que está chegando agora, esse aqui é só mais um vídeo de convivência de milhares de outros aí que nós fazemos. Tá tudo parado, vamos nos liberar aqui. Como é que tem modo high speed aqui? Impossível, né? It's impossible. Impossível modo high speed. Eu rodei já com o mesmo tanque 7 horas e 57 minutos, 129 km, 129,8 km rodados. Tá um pouco menos de um quarto. Lembrando que o HB20 tem um tanque de 50 litros, autonomia de 220 km, média de 7,7 km por litro de gasolina. Bora. Vamos ver se a gente consegue se liberar aqui rumo ao Alphaville, 11 km na Tancredo Neves e depois Bandeirantes. Esse que é o problema, a velocidade é 50. E aí não há quem... O semáforo vai acabar fechando, ó. Tanto que tá devagar. Se eu consigo, se vai adiantar alguma coisa. Não vai adiantar nada, mas vamos sair de trás do HRV, porque por enquanto ele vai ficar na frente. Calcanhar de Aquiles do HB20 automático é isso aqui, ó. Parou, parece que tem uma interferência grande do conversor de torque, que potencializa aí absurdamente o gasto de combustível. Você começou a andar com ele, ele melhora substancialmente. Deixa eu ver aqui. É, do jeito que você imprimiu aqui ficou bom, viu, Fabrício? Ficou bem bom. De qualquer forma, acho melhor ir no correio. Sabe por quê? Porque a hora que ela vê, que ela vai perceber que a assinatura não é a cópia, entendeu? Eu preciso da real real. Vamos retomando a velocidade aqui. E o nosso CVT, entre aspas, girando fácil aqui, sempre com giro baixo.
faz tempo que eu não comento com vocês, mas eu tô passando, eu não posso levar multa, né? Expliquei pra vocês que eu tô com aquele processo de reciclagem. Não tinha comentado nos vídeos anteriores, acabei esquecendo, inclusive vocês me perguntaram. Tá vendo se tá gravando aí? Vocês me perguntaram e eu não tinha falado. Então, ô tiozinho, o que que é isso? Como é que você... Ó, não dá seta, não tem luz de freio, não tem iluminação nenhuma moto. Sinal vermelho, tranquilo. Então não posso levar multas. Dá trabalho, viu? Fazendo pela legalidade, dá trabalho. km, hoje nós vamos completar mais 33 km, vai passar, achei que ia chegar a 111 mil, mas fazia muitos, eu nunca rodei com carro tanto quanto eu rodei com o HB20. Eu já devo ter rodado mais de 1 milhão de km na minha vida, ou mais, mas não com carro só, né? 110 mil com carro só, não. Seguimos aqui, ó, muito bem. Vamos ver como é que tá a direção dele andando em piso em velocidades mais elevadas. Passar, tem um carro de CT aqui. Gasolina, o barulho do motor é praticamente inexistente andando na cidade, assim, ainda mais uma cidade como São Paulo, que é bastante barulhenta, né? Você não escuta, observem vocês não escutam muito o barulho do motor. Com etanol um pouco mais, com etanol fica muito mais esperto. Deixa eu ver se a câmera vai ter a reação correta entrando no túnel. Isso! Ela não escureceu, é isso que eu gostaria. Inclusive dentro desse túnel, que foi o lugar onde eu levei uma multa que ultrapassou, que uma multa só fez eu participar do processo de suspensão do direito de dirigir. Por quê? Eu passava aqui fim de semana, tem um radar antes de entrar no túnel, isso em 2019, tá? Tem um radar, porque na pandemia as coisas ficaram paradas e tal, tem um radar antes de entrar no túnel e tem um radar depois do túnel. Não tinha radar dentro. Eu jogava no fim de semana de manhã e eu no Parque do Povo, que é aqui em São Paulo, no... perto da marginal ali, nós vamos passar perto dele inclusive. E aí eu saí em disparada dentro do túnel, passei a 100 km/h e tinham colocado o radar de 50. Então já viu, né? Agora melhorou para 7.8. Ligar o arzinho. Radar reportado à frente. De trânsito rápido, né? Depois de muito tempo.
pessoal, eu não sei vocês, meus amigos, eu só acho que a estratégia de colocar essa faixa de motociclistas aqui no meio não é das melhores. Poderia ser no canto. O que vocês acham? Vocês não acham que vai ser no canto? Três pistas para carro e uma para moto. Por que mistura a moto de novo com o carro no meio? Sendo que os carros têm que cruzar. Eu não entendo a dinâmica disso. Sinceramente, eu não consigo entender a dinâmica disso. Que acaba de novo deixando os carros junto com as motos, né? Na pista da direita, eu concordo que não deve ter. Não deveria ter porque tem muita saída para a direita, tá? Os carros iam acabar cruzando as motos. Mas na pista da esquerda, não vejo, seria livre para elas irem tranquilos assim. A chance de acontecer um acidente é diminuir demais, né? Esse que é o modo high speed de andar em São Paulo, né? Quase não dá para acelerar mesmo. Vocês não concordam comigo que deveria ser do lado esquerdo aqui e o restante das faixas liberadas para lá? Tô indo pra Alphaville agora, Fabrício, por isso que eu não consigo falar direito com você, mas tá aí, tá? Até que não tá tanto trânsito aqui, né? Solzinho de frente com o carro, calorzinho. Ai, tinha que ver. Ai, 7,9 km por litro. Vamos ver se a gente consegue. Agora que parou aqui um pouquinho.
16h40. Você vê que o caminhão tava longe lá, ó. Boa tarde, doutor Rodrigo, tudo bem? Então, qual é o endereço que eu envio o documento? É na rua Salvador Simões? Isso, nessa mesmo. Envia nessa aí. Chegada. Carro gostoso de andar na cidade. Acabou de mandar uma mensagem, uma ligação. Alô, compra aprovada no valor de 3.700 e pouco no Banco do Brasil. Mas é tudo fraude. Ninguém aguenta mais isso. Aparece esse carro aqui no canal, né? Ioniq. Aqui desse pedaço, antes das 5 horas, talvez eu consiga, não consiga pegar, não vou pegar tanto trânsito. Esses homens trabalhando aí aqui e esse sol batendo de frente, você quase não enxerga eles aqui no arrumando o canteiro central aqui no chão. Acho que pela câmera vocês estão observando isso, que tem uma penumbra aí na frente, né? Tá gravando, né? Esse aqui não tinha percebido que o outro da frente freou. E aí, sem luz de freio, eu já me antecipei.
cara que tava num Bravo, né? Que colidiu na traseira da Tracker aquela vez, fez aqueles dois buraquinhos no para-choque, né? Eu não falei, né? Ele manteve contato comigo para arrumar tal. Eu deixei quieto, falei, não vou consertar isso aí, vou deixar como tá. Acabei não dando feedback para vocês no canal sobre isso também. Estimado no engarrafamento, 12 minutos. Você fica aqui, você não vai para nenhum lugar. Eu achava até a lanterna traseira do 21 também mais bonita do que a do 22, né? Vai, tio, por favor. Já caiu para 16:38. Acredito, meu Deus do céu. Vocês acreditam que minha reunião foi cancelada agora? Acredito, viu? Nossa, não acredito. Eu tô muito nervoso. Vocês não têm ideia. Aff! Nossa senhora, cara. A correria que foi hoje pra gente conseguir resolver. Já desmarcou umas 3, 4 vezes a reunião. Aff, meus amigos. Até subiu o calorão. Cuidado, veículo no acostamento à frente. Fiquei nervoso, viu? Nossa, o tempo que eu perdi, meu Deus. Nossa. 45 minutos agora pra voltar de novo. Aff, meu Deus, me perdoa. Mas é que é muito, fiquei muito nervoso. Diminuindo um pouco minha ansiedade para não atrapalhar o rendimento dos próximos, do próximo
nas próximas horas aí. Estamos com 7,9 km por litro. Sabe o que acontece? Só fiquei nervoso, meus amigos, porque essa cliente ela tá remarcando toda hora, em cima da hora. Só que eu vim avisando, ela falou: não, dessa vez não vai acontecer isso, de jeito nenhum. E aí, detalhe, não é do lado de onde eu estava, né? Um trânsito gigantesco para conseguir ir até lá. E é isso, fora o tempo que a gente perde, né? E aí ela não gosta de reunião online de jeito nenhum, tal. Ih, meu Deus! Vamos ver o que a gente faz aqui. Isso faz parte, né, da rotina. Entretanto, não todos os dias, todos os momentos, né? De trabalho muito grande mesmo. Opa, tio, desculpa. Vários compromissos que ultrapassam ali 17, 18 horas por dia. Olha isso aqui, o que está São Paulo nessa segunda-feira. Ainda vou passar aqui na Vila Guarani. E vamos nessa. E sempre aquela lentidão. Circular de novo ar no carro, circular no motor. Quase 90 km por hora. Ó, perigo, hein? Taquei o pé no freio, o carro já deu aquela segurada, achei que eu tava na Tracker. Bom, mais um pouco aí de HB para vocês, 8 km por litro de gasolina, espero que tenham curtido. Se inscrevam, deixem o like, compartilhem. Até nossos próximos capítulos e nossas próximas histórias. Fui!